que nós fez que na roça? Tu apanhou fava? Já, plantei muito feijão. Aí tem milho, tá? Olha o bicho. E quantas espigas de milho dá um pé de milho? Agora é não, quantos pés de milho dá uma espiga? Oxi! Olha o calo da mão dele pra ver se ele chegou na enxada mesmo. Olha aí, 2015. Foi 2015 que eu comecei a cantar. Mas ainda fica cicatriz, né, não, bom? Eu moro na cidade desde 2015. Mas canta teu maior sucesso, então vai, canta, vai. E fora do sol raiar, venha me encontrar. A farra começou e o piseiro vai lá. O São João chegou, pode vir pra cá. Bota a lenha na fogueira e chama a gata pra dançar. Olha aí, rapaz. É sério, viado. Bob acredito não, Bob acredito não. Olha a cara do artista aí. Rapaz, quando eu lembro que eu trabalhei roça até adoece, ó, já tô com febre. Tu é doido.